é o Rodrigo Nestor, que aliás fez dois gols e deu uma assistência, uma boa partida do Rodrigo Nestor. Obrigado pela companhia, por conduzir aí, Rolim. É, e vamos, espera um bom jogo, né? Um jogo movimentado, jogo quente, talvez alguma polêmica, vamos ver aí o que acontece. Valeu, galera, por ter acompanhado. Esses quatro jogadores foram poupados do Júpiter e estão confirmados na equipe titular. Três zagueiros, né? A escalação do São Paulo do Júpiter já indicava que a ausência de Diego Costa, Arboleda e Léo significava que o São Paulo poderia entrar no Júpiter. Não aparece.